Fala galera do YouTube, que a gente tá jogando o jogo mais idiota do mundo. Toma essa bosta! Meu Deus! Toma! Nossa, merda! Vaza aqui, vaza! Vaza, vaza, vaza! Toma por costa! Dá uma porrada na minha cabeça, tu vai cair inconsciente no chão. Meu Deus. Tem sangue por todo lado. Ui. Olha o taco. Que? Toma. Matei. Toma! Vai tomar no cu! Toma! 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 Toma, bicuda, então! Você é louco, cachoeira? Toma, uma bicuda! Foi então! Meu Deus! Estou sentindo uma treta! Toma! Toma! Tô sem medo! Pega! Toma! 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 Meu Deus! Ixi, que onda é essa, meu irmão? Meu Deus do céu, Meg! Meu Deus do céu! Toma! Na orelha! Ai! Errou! Ai! Meu Deus! Fudeu, vazando aqui, os caras brigando. Toma, essa capa federada, toma, filha da puta. Dá uma porrada na minha cabeça, tu vai cair inconsciente no chão. Toma, essa bicada, a mãe. Toma. Toma! Deus, vaza, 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 vaza. Toma! Ai, meu Deus! Toma! Filha da mãe! Por que que não morre? Toma! Toma! Toma, bicada! Você vai morrer. Toma, bicada! Ai, ai, ai! Toma! Toma! Ai, vou lhe matar! Ah, vou lhe matar!